Olá pessoal, estou aqui na Art Gallery Brasil divulgando um workshop com rosas gigantes em painel ou tela da artista plástica Sonia Wrubleski, que está pintando neste momento. Oi Sonia, tudo bom? Oi, tudo bem. Quais os dias que será o seu workshop aqui em Sorocaba? Aos sábados e às quartas-feiras. E o tamanho do painel, seria em painel ou tela? Eu posso ter a opção? Posso fazer no... Pode fazer numa tela, como pode fazer também num painel, porque é uma arte mais moderna, assim, né? Tinta óleo, Sônia. Tinta óleo, essa técnica aqui está sendo com a espátula. Agora tem vários estilos de rosas, mas... A gente vai fazer um workshop também de uma arte mais moderna. E o tamanho máximo é 80 por 1,20? 80 por 1,20, com certeza dá tempo para terminar durante o dia, né? Porque o workshop é feito das 9 ao meio-dia, e tem a pausa do almoço, e às 13 horas a gente retorna, terminando até quando conclui a tela. Né? E qualquer pessoa pode vir fazer esse workshop com você? Pode, porque tem a sequência certa, a gente tem a técnica detalhada, né? Eu tenho certeza que todos vão aprender, porque não é difícil, né? E cada workshop tem direito de fazer uma tela, é isso? É, tem direito de fazer uma tela e não precisa ficar com medo, que mesmo o painel sendo grande, vai dar tempo suficiente para ser concluído a pintura. E também tem um workshop da natureza morta, a qual eu posso aprender este quadro aqui, né, Sônia? É, esse daí já é o estilo mais clássico. Olha lá, pessoal, às quartas e sábado, ligue para a Art Gallery Brasil, em Sorocaba, telefone 15-3017-3223. Ou entre no site www.artgallerybrasil.com.br e conheça o workshop da artista internacional reconhecida na Europa e Estados Unidos, Sônia Wrubleski. Olha que maravilha, gente. Ô Sônia, parabéns pelo seu trabalho. E obrigado por essas dicas que você está dando para a gente. E nós vamos estar no seu workshop, Sônia, ok? Obrigado a vocês. Um abraço para todos. Tchau. Tchau. Muito bom, Sônia. Obrigado.